o First Brazilian Entomology Editors Meeting, ou o primeiro encontro brasileiro de editores de entomologia. Esse evento ele é promovido pelas revistas Entomo Brasilis, Entomological Communication, Revista Brasileira de Entomologia e Neotropical Entomology, através dos seus editores. Esse evento ele tem um apoio da ABEC, Associação Brasileira de Editores Científicos, e temos hoje o prazer e a honra de ter o presidente da associação, professor Sigmar Holden. É apoiado também pela Antisoft, que estruturou toda a parte de inscrição, site e comunicação. A Métodos Consultoria Ambiental, que emitirá os certificados ao fim do evento. A Sociedade Entomológica do Brasil, que tem nos apoiado. A Embrapa Acre também, que tem nos apoiado. E o espaço Comportamento e Cognição, ao qual eu estou falando com vocês. O espaço Clínica de Psicologia, que nos cedeu o espaço para que a gente possa estar fazendo a transmissão do evento. Nós temos hoje, como eu falei, a honra de receber, né, o professor Sigmar Hold, que é presidente da Associação Brasileira de Editores Científicos, e eu vou ler a apresentação dele para que vocês conheçam um pouco do currículo, um mini currículo. O professor Sigmar é graduado em odontologia pela Universidade de São Paulo, mestre em clínicas odontológicas, próteses completas, e doutorado em odontologia dentística pela Universidade de São Paulo. Vocês Livre ouvem a docente em mim ou é dentística só o pela William que Faculdade vocês de não ouvem? Odontologia da Universidade de São Paulo, titular pela Universidade de Taubaté, titular pela Faculdade de Odontologia de São José dos Campos, da Universidade Júlio de Mesquita Filho. Foi editor-chefe por anos, né, professor? Só me falhou o nome da revista. Depois, se o senhor puder complementar, eu agradeço. E atualmente ele é o presidente da Associação Brasileira de Editores Científicos. Agora está aparecendo. Ok, coisas da modernidade, né? Ótimo. Então vamos por aí. Vamos. Eu peço para você passar. Então Tudo vamos para o bem. seguinte, por favor. Ele demora um pouquinho para passar, mas. Ok. Bom, então nós vamos começar aqui a apresentação. Desculpem a confusão aí. Eu começo trazendo para vocês uma formação do Karnal, né, aonde ele sugere para que nós lavemos bem as mãos depois de usar o banheiro. Por que que ele diz isso? Porque a ética não está em a gente se proteger, tá? Também a gente proteger os outros, tá? A gente tem ouvido muito nessa época de pandemia. Ah, eu tenho que ter o direito de me proteger ou não. Mas não, você tem que pensar que você tem que estar protegendo os outros também para evitar doenças. E isso é a base de tudo, principalmente na publicação científica. Nós vamos começar falando da ética, integridade, e vamos terminar falando com ela. Espaço seguinte, por favor, William. Então, tá aí, é um blog do Estadão, do Karnal, que está aí para vocês, né? E nessa época de pandemia, muitas coisas ocorreram, muitas coisas mudaram, e nós vamos ter certeza que o mundo não vai ser mais o mesmo, né? E o que aconteceu com as revistas? Aumentou muito a submissão de artigos científicos, quer seja pelo Covid-19, e nós vamos ver alguns problemas que ocorreram por causa do Covid-19, por causa dos fast tracks na avaliação e na submissão dos artigos científicos, mas também os pesquisadores desovaram as suas publicações. Isso fez com que as revistas tivessem um aumento substancial de submissões de artigos. E isso traz um problema, porque de repente pode ser que mais para frente faltem artigos. Pode passar o seguinte, William, por favor. E não só isso, mas problemas também com os revisores, né? Porque os revisores podem também estar sobrecarregados com isso.
E para falar de ciência aberta, eu trouxe esse senhor, esse simpático senhor aí, muito conhecido dos brasileiros, o Albert Sabin, que em 1957 ele desenvolveu a primeira vacina oral. E contra a poliomielite, né, que nós sabemos que praticamente erradicou a poliomielite no mundo, né? E o que que o Albert Sabin fez? Ele abriu mão da patente da vacina para que todos os laboratórios pudessem disponibilizar essa vacina para as pessoas de uma maneira geral. Ou seja, ele já praticou a ciência aberta, ele fez um conhecimento e disponibilizou para a comunidade para que todos tivessem acesso a esse benefício. Seguinte, por favor, William. Então, o Albert Sabin, naquele momento, ele não sabia, mas ele já estava praticando ciência aberta, né? E, em relação à ciência aberta, os editores, eles são talvez os mais esclarecidos sobre o assunto, eles são aqueles que são mais bombardeados sobre o assunto. E, pasmem vocês, eles também são os mais resistentes. Pode passar o seguinte, William? Quando nós fazemos uma enquete entre os editores de revistas científicas, eles são aqueles que mais têm resistência a essa situação. E a gente convive com ciência aberta o tempo todo. E uma maneira disso que isso ocorre é o acesso aberto aos artigos científicos, que é o grande sonho de todo pesquisador, você ter acesso aberto a todos os artigos das revistas que você pretende ter acesso, né? Só que, quando você fala que você tem que mudar o seu periódico ou você tem que mudar a sua maneira de ser, a gente tende a ser resistente. Pode passar o seguinte, William? Porque nós temos uma tendência que é natural do ser humano em se manter na sua zona de conforto, né? E o acesso aberto, ele é praticado há mais de 20 anos pelo Cielo, né? E é bem conhecido dos brasileiros, pode passar, William? E o acesso aberto, a América Latina é a região do mundo que mais pratica acesso aberto nas suas revistas. Então, em 2016, foi publicado no Scientific Data os princípios FAIR. Esses princípios, certo? Pode passar, William? Eles foram foi um divisor de águas para a ciência aberta no mundo. O que são os princípios FAIR? Eles querem dizer findable, que é encontrável, accessible, que é acessível, interoperable, que é interoperável, e reusable, que é reusável. Pode passar? Então, esses princípios é que vão nortear todo o princípio da ciência aberta. E que vocês conseguem enxergar aqui nessa publicação da Solange Santos e da Lilian Caló, que vai falar com vocês amanhã, aonde eles colocam todas essas situações que a gente pode relacionar com os princípios FAIR. Pode passar, William? Então, os princípios FAIR é uma situação que todos nós temos que entender como eles funcionam. Como a apresentação vai ficar com vocês, vocês podem se guiar por esses princípios que eu estou colocando para vocês. E uma autora chamada Mendes, né, em 2019, num site da Foster, que é um site que trata sobre ciência aberta, ela diz o seguinte, que para nós estabelecermos a ciência aberta, nós precisamos fazer uma mudança cultural, e essa mudança cultural tem que acontecer na cabeça dos cientistas. Os cientistas têm que aceitar e têm que começar a praticar a ciência aberta, porque se nós não fizermos, nós não aceitarmos e não praticarmos, nós não vamos implantar a ciência aberta.
É preciso uma educação, é preciso um treinamento dos pesquisadores, por isso que está se falando tanto de ciência aberta atualmente, porque há necessidade que a gente informe os pesquisadores do que é a ciência aberta e como ela funciona, e ter a atitude CC, né? Que é a convicção e confiança no conhecimento aberto, porque você só vai praticar aquilo que você confia. Pode passar, William. E esta situação, ela tem que estar alinhada com políticas internas e externas. Foi assim que o governo brasileiro começou em 2011 uma proposta, uma ação nacional para governo aberto, e em 2018, pode passar, William, ele instituiu o quarto plano de ação nacional em governo aberto. Dentro desse plano, no compromisso 3, ele é composto de 11 compromissos, o compromisso 3 é aquele que vai estabelecer mecanismo de governança de dados científicos para a ciência aberta no Brasil. Pode passar, William. Esse compromisso, ele está estabelecendo diversas ações para que a ciência aberta se estabeleça no nosso país, em consonância com políticas internacionais. Então, fazem parte desse compromisso organismos federais, como a CAPES, o CNPq, a Embrapa, Fiocruz e IBICT, e a sociedade civil, onde tem destaque para a ABEC, Associação Brasileira de Editores Científicos, e o programa Cielo. Inclusive, pode passar, por favor, William, nesse compromisso 3, quem coordena esse compromisso é a ABEC. E o grande problema da ciência aberta que nós encontramos é quem paga a conta. Porque se nós estamos falando que a ciência tem que estar aberta, os artigos têm que estar abertos, as publicações têm que estar abertas, os dados têm que estar abertos, alguém tem que pagar a conta para que isso ocorra. Hoje, o que nós sabemos? Que os periódicos científicos, muitas editoras vendem assinatura de periódico. Isso não vai mais ser possível. Então, alguém vai ter que pagar a conta. Infelizmente, parece que essa conta vai sobrar para o pesquisador, tá? Que nós vamos ter que pagar para publicar e para que a nossa pesquisa esteja disponível para visualização. Então, precisa haver uma mudança comportamental, governamental, das agências de fomento, que tem que começar a subsidiar a nossa publicação. Pode passar, William? Que esse talvez seja o maior desafio que nós encontramos em relação à ciência aberta. Quem vai pagar a conta? Então, vamos conversar com vocês um pouquinho sobre ciências abertas, sobre algumas modalidades de ciência aberta. Uma delas são os preprints. O que acontece comigo como editor científico? Quando eu recebo um artigo científico, muitas vezes eu vejo a importância daquele artigo científico, a relevância para aquele momento, como o que nós estamos vivendo hoje em dia com a pandemia. É importantíssimo que os artigos sobre o COVID-19, eles cheguem para a sociedade o mais rapidamente possível. E a publicação científica, ela é morosa, ela passa por todo um processo que leva meses, às vezes mais de ano, para a publicação de um periódico científico. Pode passar, William? Isso traz uma angústia muito grande para o editor científico. Por incrível que possa parecer para vocês, nós não gostamos de ficar segurando artigo científico. Quanto antes nós disponibilizarmos o artigo científico, melhor para o periódico. Para isso, nós podemos lançar mão dos preprints. O que são? O que é um preprint? Ele é um manuscrito científico completo, que ele é depositado por autores ou por um periódico científico
e um servidor público especializado. Ou seja, quando eu tenho um artigo pronto, eu posso, antes de submeter à revista, colocar ele num servidor específico para que ele seja disponibilizado para a sociedade. Ele tem que ser um artigo completo, ele já tem que estar com os dados e as metodologias, e frequentemente vai ser o artigo, pode passar, William, que vai ser submetido para publicação. Só que ele está disposto para a sociedade e quando ele está disposto para a sociedade, ele está sujeito a críticas e a considerações sobre esse artigo. E para quem pensa que isso é uma ideia nova, ela não é. Ela começou em 1990, quando os físicos, né, que foram os primeiros a trabalhar com preprint, quando eles fizeram no Laboratório Nacional Los Alamos, nos Estados Unidos, eles começaram pela primeira vez a disponibilizar artigos online para que a comunidade de física comentasse sobre esse artigo. O que levou a que, em 1992, fosse criado o Archive. O Archive foi o primeiro servidor de preprint e ainda é o mais importante que existe até hoje. Então, veja, uma coisa que aparentemente é novidade para algumas áreas, para a física, por exemplo, ela tem 30 anos de existência, ou seja, eles já estão plenamente confortáveis na utilização de preprints. Pode passar? E essa é uma realidade a qual nós vamos ter que nos adaptar e utilizar a cada vez. Então, os preprints, eles são rápidos, porque eles são publicados logo, sem a avaliação de um peer review. Ou seja, ele não é validado como artigo científico, porque ele não sofreu uma revisão por pares. Ele vai funcionar em paralelo à comunicação científica. Pode passar, William, por favor? Já, já nós vamos falar sobre os problemas dos preprints, tá? Não fiquem preocupados, não, porque não é só coisa boa que os preprints têm, não. Então, isso muda as características das revistas científicas, porque as revistas científicas, elas vão ter que colocar nas instruções dos autores o que deve, que ela aceita um preprint para a sua publicação. Por que isso, gente? Porque não vai dar tempo de nós discutirmos aqui hoje, mas nós podemos voltar numa outra vez para discutir isso com o maior prazer com vocês. Existe o problema da originalidade. Se você publicou esse artigo como preprint, a revista tem que mudar o seu conceito de originalidade. Da mesma maneira que nós tivemos que mudar com a disponibilização das teses online pela CAPES. Então, o conceito de originalidade tem que ser revisto pela comunidade. Voltando aos periódicos, ele tem que dizer como é que vai ser feita a avaliação desses preprints. Vai ser igual um artigo normal ou nós vamos poder usar os comentários que estão disponíveis na internet? Pode passar, William? E se esses comentários, eles vão ser disponibilizados para os revisores? Então, veja que isto é uma nova situação que está se colocando, porque o preprint, ele tem DOI, ele tem um identificador persistente, que é o DOI. E quando você vai submeter um preprint para a revista, você tem que informar o DOI do preprint. Porque aí, quando o artigo for publicado, no DOI do artigo publicado vai estar relacionado o DOI do preprint. Então, quem ler o artigo publicado vai saber que ele foi previamente publicado como um preprint. Pode passar, por favor, William? Então, veja que está mudando toda uma característica de como nós vamos ter que trabalhar com isso.
Uma outra coisa que vai mudar nos periódicos, vai acabar duplo cego, avaliação duplo cego, ou seja, nós vamos começar a abrir a avaliação, porque você já, se o artigo já foi publicado como pré-print, você sabe quem são os autores. Então, as revistas vão ter que mudar o seu sistema de avaliação. E nós vamos falar um pouco de revisão por pares, e a Lilian vai explorar isso muito bem amanhã com vocês, né? E você consegue identificar quem são os autores do artigo. Pode passar, William? Então, de repente, as revistas vão ter que adotar a avaliação somente cega, onde o avaliador, o autor não sabe quem é o avaliador, mas o avaliador sabe quem são os autores do artigo. Então, só para mostrar para vocês a importância dos pré-prints, está aqui um artigo que foi publicado no dia 23 de maio de 2020, pelo Fraser, onde ele mostra aí no segundo gráfico, numa cor mais rosada, o número de pré-prints publicados, numa cor azul ou verde aí, ao número de artigos publicados sobre o COVID-19. E vocês notam como as semanas vão avançando que o número de publicações de pré-prints está suplantando o número de artigos publicados. Óbvio, pela urgência de a gente disponibilizar as informações. E no gráfico mais abaixo, quais são os repositórios ou servidores de pré-print aonde esses pré-prints foram publicados. Pode passar, William? Então, isso faz com que esteja mostrando a importância. Mas, como eu disse para vocês, os pré-prints podem ter algumas ressalvas que nós vamos discutir com vocês. O pré-print, hoje nós estamos vendo que ele é um método de disseminação muito rápido. Ele vai muito rápido, ele é disseminado pelas mídias sociais, né? Haja visto a informação que vocês estão tendo do nosso presidente do uso da cloroquina. Ele está recomendando, porque chegou pela rede social a publicação da eficiência da cloroquina, e que a gente já vai voltar a falar sobre isso já já. Porque o pré-print ele é muito rápido, mas ele não tem peer review. Então, nós temos que tomar cuidado na leitura dos pré-prints. Mas eu vou falar também das revistas, dos artigos científicos, que nós também temos que ter cuidado para ler esses artigos científicos. Pode passar, William? Então, existe um risco de acreditar que aquilo que está no pré-print é verdade absoluta. Não é. Tá? Porém, eu quero dizer para vocês que sobreviver a uma avaliação por pares não garante que uma pesquisa seja de qualidade. Todos vocês devem ter aprendido que nós devemos ler criticamente um artigo científico, que eu inclusive falo isso aí no segundo parágrafo, né, no artigo publicado na FAPEMIG, agora em 2020, que está aí uma entrevista que eu dei para a FAPEMIG falando sobre ciência aberta. Tudo que está publicado, principalmente online, deve fazê-lo de maneira crítica. Pode passar o seguinte para mim, William, por favor? Porque nós não podemos acreditar naquilo que está no papel, tá? Por mais confiável que seja o periódico. Então, eu trouxe para vocês aqui um artigo que ele é icônico, ele foi publicado na Lancet, que é uma das revistas mais importantes de medicina atualmente, e que vocês vão olhar bem na base aí do diapositivo, que ele está escrito retratado. Pode passar, William? O que quer dizer estar retratado? Que ele tem algum problema na publicação e que ele precisou ser revisto ou retirado. Veja, deixa eu só abrir um parênteses para vocês. Não se retira o que foi publicado. Uma vez que ele é publicado, ele está publicado para sempre.
Se tiver erro, você retrata o artigo. E você pode retratar corrigindo partes do artigo ou ele na íntegra, para que ele não seja considerado. Porém, eu vou falar para vocês um problema. Esse artigo do Wakefield, o que eles estudaram? Eles estudaram que 12 crianças desenvolveram comportamentos autistas e inflamação intestinal graves e verificaram que 11 delas tinham tomado a vacina tríplice MMR contra sarampo, rubéola e caxumba. Então, qual foi o relacionamento que eles fizeram? Que essa vacina poderia desenvolver o autismo. Veja, gente, isso é uma afirmação muito séria. Ela é tão séria que até hoje muitos dos adeptos de serem contra a vacinação usam esse artigo como referência, mesmo ele tendo sido retratado, porque a observação que esse autor fez está errada. Ele calculou numa população muito pequena e a correlação não foi bem feita, tá? Até porque ele fala de um vínculo causal que pode levar a uma interpretação incorreta. Então, esse artigo foi retratado, mas aqueles que são contra a vacinação usam até hoje este artigo para falar contra a vacinação. Pode passar, William. E mais recentemente, nós tivemos aí o caso da cloroquina, né? O que foi o caso da cloroquina? Um grupo de médicos publicou em duas revistas, na Lancet e no New England Journal of Medicine, que são as revistas mais importantes da área médica, das mais importantes, um artigo baseado em 29 mil infectados pelo COVID-19, em que a cloroquina tinha se mostrado eficiente. Isso foi publicado em revistas importantes. Quando o artigo foi publicado, a comunidade científica começou a questionar os resultados, porque ele foi baseado numa base de dados de uma indústria farmacêutica que pegou as informações desses pacientes infectados pelo COVID-19. E aí solicitaram a esta empresa que abrisse os dados desses pacientes para que os médicos pudessem estudar melhor essa correlação. E pasmem vocês, essa empresa não abriu os dados para validação dessa pesquisa. O que que aconteceu? A Lancet e o New England retrataram, removendo esse artigo. Mas o estrago já foi feito, esse artigo foi publicado. E o nosso presidente usa isso até hoje para falar da eficiência da cloroquina. Se não bastasse tudo isso, depois dessa retratação, já foram publicados vários artigos robustos mostrando que a cloroquina não tem efeito na COVID-19 e que, muito pelo contrário, a cloroquina, que é usada para malária, ela tem um problema muito sério de dar problemas cardíacos nas pessoas. Tanto é verdade que o nosso presidente faz eletrocardiograma duas vezes por dia para ver como está seu coração agora que ele está tomando a cloroquina. Mas ele não falou que a cloroquina era segura? Por que precisa fazer eletrocardiograma duas vezes por dia? Vejam vocês como a ciência pode ser manipulada. Manipulada. Tá certo? Então, esses foram artigos publicados. Então, não dá para confiar em artigos publicados, por que nós vamos duvidar dos preprints? Pode passar para mim, por favor, William? Então, o importante é que sempre nós façamos leituras críticas.
E nesses últimos meses, já abriram mais de 20 novos repositórios de preprints no mundo, né? Então, só para falar para vocês, o Archive é o mais, foi o primeiro a ser feito, e daí vieram diversas variações, como, por exemplo, o BioArchive, que é da área de biologia, área de saúde. E no Brasil tiveram tem dois repositórios que foram abertos esse ano. O primeiro deles, que é o Cielo Preprints, que é um repositório da base Cielo, em que os artigos, os preprints são avaliados antes de serem publicados, e o Emery, que é um repositório que eu vou falar um pouquinho, pode passar o seguinte para mim, que eu vou falar um pouquinho, porque é um repositório que saiu a partir deste plano de ciência aberta que o governo brasileiro está fazendo. Então, o Emery é uma atividade, é um repositório que foi feito em parceria com a ABEC, a Associação Brasileira de Editores Científicos, o IBICT, do Ministério de Ciência e Tecnologia, e a Unesco. Pode passar para mim. Então, essas três entidades se uniram e desenvolveram um repositório que ele funciona da seguinte maneira: você não consegue submeter um artigo para o Emery. Quem submete o artigo é o periódico. Então, o periódico recebeu um artigo que ele achou importante, o William recebeu um artigo que ele achou importante, ele pode pedir para que esse artigo seja publicado como preprint no Emery. Pode passar para mim? Então, esse repositório, a grande credibilidade dele é que a revista é que faz a primeira triagem do artigo. Então, enquanto ela está fazendo o processo de submissão por pares, de avaliação por pares, ela já mandou a informação para que ela seja disponibilizada para a comunidade. Pode passar, William? Então, isso faz com que esse servidor, e como ele é feito em parceria com a Unesco, né? Ele é feito sempre em quatro línguas, o que dá uma grande visibilidade para os preprints publicados nesse servidor. Esses preprints têm um DOI, então, no currículo, a gente não vai precisar mais colocar artigo submetido à publicação, né? A gente já pode utilizar a referência ao preprint. Porque, eu esqueci de falar antes para vocês, o preprint, ele é referenciado, ele pode ser citado quando nós vamos utilizar essa informação. Pode passar para mim, William? Como ele pode ser citado, ele pode ser utilizado da mesma maneira, sempre com aqueles cuidados daquele que eu disse para vocês. E o Emery ainda traz uma outra vantagem, ele traz uma grande visibilidade para o periódico, porque vocês podem ver aí como é que é feita a citação no DOI do preprint publicado no Emery, aonde a gente coloca antes do Emery, que vocês veem aí na antepenúltima linha, a revista que submeteu esse preprint. Então, a gente está aumentando a visibilidade dos periódicos também. Pode passar para mim, por favor, William? Então, existem inúmeros repositórios, o importante é que a gente coloque em repositórios confiáveis, confiáveis. E durante um evento, né, da Asa Bio em 2016, em que se começou a discutir pré-print junto com os princípios FAIR, né, o reitor da Escola de Medicina de Harvard, ele escreveu a seguinte frase, né? Preprints perturbam a ciência? Talvez devam. A perturbação é necessária por muitas razões.
Nós que somos pesquisadores, a gente busca perturbar a ciência. Essa é a base da nossa formação. A gente vai buscar novas informações para aumentar o conhecimento. Por que não usar os pré-prints, então, tendo aquelas... Pode passar, William? Aquelas ressalvas que eu coloquei para vocês previamente. Que tudo que é publicado em pré-print, assim como é publicado de maneira escrita, deve ser olhado de maneira crítica. Bom, em relação à revisão por pares, ela faz parte da ciência aberta, eu não vou entrar em detalhes, pode passar para mim, William, porque a Lilian vai explorar isso com muito maior profundidade do que eu. Existem inúmeras maneiras de fazer a revisão por pares. O que eu trouxe para vocês, que é mais importante, é que existe uma entidade, o COPE, que é um Comitê de Ética em Publicação Científica, que em 2018 ele fez um seminário para discutir o peer review. Pode passar, William? E dessa discussão que partiu de editores, eles fizeram um manual que está aí, está disponível nessa página que eu coloquei para vocês, está em PDF, eles fizeram guidelines para os revisores por pares e para quem quer publicar um artigo científico, que você pode colocar, pode passar, William, que traz informações sobre como proceder e quais os cuidados de ter com a revisão por pares, né? E hoje, um pouquinho antes de entrar aqui, eu estava assistindo um webinar sobre revisão por pares, né? E a apresentadora, a professora Ana Marusic, da Croácia, que é uma das maiores autoridades sobre isso no mundo, ela dizia o seguinte: quando você faz uma revisão por pares, quando você se propõe a fazer uma revisão de um artigo, você faz um contrato com a revista, aonde você compromete a atuar com essas situações que o COPE coloca. Você se compromete a agir com transparência, atuar de forma ética e a contribuir para o conhecimento. Pode passar, William? De tal maneira que quando eu faço a revisão, aquele autor, mesmo que o artigo não seja aprovado, vai servir para que a avaliação seja utilizada para melhorar o artigo. E a Solange e a Lilian, né, elas citam pelo menos 22 variações de revisões por pares. Pode passar, William. Eu vou deixar para a Lilian comentar com vocês, mas é o que nós estamos observando. A revisão por pares também está partindo para ciência aberta. Cada vez mais está se abrindo a revisão por pares, o que vai dar uma maior responsabilidade para quem faz a revisão por pares, porque vai aparecer seu nome como quem fez a revisão. E aí eu trouxe para vocês, eu recebi outro dia no Facebook, né, essa foto que mostra um jogo do Fluminense nos anos 20, quando havia a gripe influenza, e que todo mundo está de máscara assistindo o jogo de futebol, em 1920. Por que existe resistência a usar máscara hoje em dia? Naquela época, a influenza, que matou muito menos, causou menos dano, pode passar, William? O pessoal já utilizava a máscara para se proteger, e naquela época não tinha respirador bucal, né? E hoje é vendido a preços astronômicos para as agências de saúde, né? E, finalmente, para terminar, nós vamos falar com vocês sobre os dados abertos na ciência aberta, que talvez seja o fator mais preocupante que está ocorrendo hoje em dia. Nós disponibilizarmos os dados. Aí eu volto novamente no artigo da cloroquina na Lancet. Esses trabalhos deixaram de ser questionados porque
O repositório de dados de uma empresa particular não quis abrir os dados para que eles verificassem a veracidade daqueles dados. Poderia ter havido um interesse comercial por trás desse, que, aliás, é o que parece que está acontecendo com a cloroquina, né? Existe um interesse comercial em até se difundir o uso da cloroquina. Tem laboratórios que estão ganhando muito dinheiro, porque vai tentar comprar cloroquina na farmácia para ver se você acha. Ah, imagine quantos laboratórios não estão ganhando com isso. Então, quando nós falamos de ciência aberta, os dados, eles devem ser tão abertos quanto possível e tão fechados quanto necessário. Ou seja, não são todos os dados que podem ser abertos. Vocês têm que manter a integridade do indivíduo utilizado na pesquisa. Se você está trabalhando com ser humano, você está trabalhando com pessoas vivas, você tem que resguardar a integridade daquela pessoa. Então, esses dados não podem ser abertos para o público, mas eles têm que estar depositados num servidor de dados abertos, que eles podem ser consultados quando forem necessários. Tá? E se a pessoa, naquele momento, informar que ela não pode disponibilizar os dados, sinto muito, os dados não podem ser validados. Certo? Pode passar para mim, William. A FAPESP acabou de abrir agora um servidor, este mês, que passou um servidor de dados aberto, feito junto com o Einstein, aonde eles estão disponibilizando para a comunidade dados de teste sobre COVID-19, sem informar a identidade das pessoas, mas colocando de uma maneira que você possa ir buscar aonde está o nome das pessoas para ter essa informação. E existem aí vários dados que podem ser disponibilizados, né? Nós fizemos um exercício aí, a Solange Santos e eu, de dados que podem ser disponibilizados para acesso aberto, né? Como, por exemplo, algoritmos, amostras, softwares, diários, códigos, artefatos, planilhas. Existem inúmeras situações que você pode disponibilizar abertamente para a comunidade e que esse está sendo o caminho que nós estamos seguindo. Pode passar para mim, William, por favor. Então, a quantidade de dados que nós podemos disponibilizar é muito grande, os periódicos vão ter que mudar a sua política editorial, porque elas vão ter que orientar, e hoje os periódicos mais importantes estão orientando seus autores aonde eles podem, como e aonde eles podem colocar os dados abertos das suas pesquisas. Pode passar, William, por favor, mostrando a transparência do periódico. E isso faz com que a gente possa buscar essas informações, e, inclusive, existe este periódico, que até trouxe uma foto de interesse de vocês, desse periódico, né, aonde você pode publicar os dados da sua pesquisa. E a hora que você publica, eles têm DOI, tá? E eles podem ser referenciados. Então, é uma revista que publica os dados da pesquisa, principalmente para vocês que trabalham muito com taxonomia de espécies, né? Pode passar para mim, William. Então, aonde vocês podem publicar esses dados e, com isso, podem aumentar e gerar mais conhecimento. Então, segundo a Foster, né, eles inclusive recomendam que os dados da pesquisa, eles sejam um dado suplementar associado ao artigo, tá? E que esses dados devem ser colocados em repositórios confiáveis, pode passar, ou em data papers,
que, como, por exemplo, a revista que eu mostrei para vocês antes, é um data paper, aonde você publica os dados dessa revista para que eles fiquem disponibilizados, né? E agora, já para terminando, eu trouxe para vocês aqui uma foto do Bono, do YouTube, quando eles deram uma entrevista para o Fantástico em 2017, aonde ele fez a seguinte afirmação: a pior doença no mundo hoje é a corrupção, sem dúvida nenhuma. E ela tem uma cura, que é a transparência, e que nós vivemos cobrando dos nossos governantes transparência. Por que não dar transparência para a ciência que nós fazemos? Pode passar, William. Por que não abrir os nossos dados, não abrir as nossas revisões e não abrir os nossos artigos? E aí eu encerro, né, com uma frase minha naquela publicação para a FAPEMIG, né, onde eu digo que a ciência aberta é uma realidade inexorável, ela não tem mais retorno. E tem muita gente resistente, mas ela veio para ficar. Só o seguinte, eu tenho um professor que sempre me dizia: você não precisa ser o primeiro a entrar numa determinada situação, mas com certeza você não pode ser o último. Então comecem a ler e aprender sobre ciência aberta, porque a disponibilização de informação é um caminho sem retorno. Pode passar o seguinte, que é o último, William. Então, essa realidade, ela é inexorável. E aí, só para terminar, é dizer para vocês que mesmo na ciência aberta, nós temos que colocar e temos que considerar que algumas vezes vão ocorrer erros, porque nós somos seres humanos. E aí, o processo, ele é sempre subjetivo e ele é muito complexo. O correto é nós vermos os nossos erros, corrigirmos e aí aceitarmos esses erros de uma maneira tranquila, sem levar como uma ofensa pessoal. Então, era isso que eu queria trazer para vocês. Então, vamos ver se dá tempo. Você acha que dá tempo da gente responder alguma pergunta? Algumas duas perguntinhas dá, professor. Muito obrigado. Como eu falei, já que estamos falando de ciência aberta, ele também não pode engessar um tempo. O tempo, ele não pertence a gente, né? O tempo, ele pertence ao conhecimento, ele pertence a todos, né? Exatamente. Eu abri o microfone para duas pessoas, são dois editores da revista Entomo Brasilis, o Anderson e o Rodrigo, e eles estavam coletando perguntas, e eles devem fazer para o senhor as perguntas, uma vez que eu estava aqui. Ok. Ok. Rodrigo, Anderson. Bom, eu vou fazer uma pergunta aqui que eu já vi. Eu já vi uma aqui, eu achei interessante, eu vou puxar ela, que é do Junielso Soares da Silva. Gostaria de saber a opinião do professor quanto à publicação paga no Brasil com revistas ligadas às instituições, correndo o risco de ficar sem recurso. Isso pode se tornar cada vez mais comum? Pode, sem sombra de dúvida. Sua pergunta é muito boa, né? Vai naquela história de quem paga a conta, né? A revista, no processo de ciência aberta, existe o processo de editoração do artigo científico, que custa caro, não é barato, não. Sim. E alguém vai ter que pagar esse processo. Quando quem mantém a revista é uma instituição, mas às vezes uma instituição pública, é mais fácil de você manter essa revista. Mas, cada vez mais, alguém vai ter que pagar a conta. E, com certeza, gente, nós vamos ver muitas revistas que não vão conseguir sobreviver nessa situação de ciência aberta. Sim. Vão sobreviver aquelas que têm um fundamento, tem subsídio ou de agências de fomento ou das instituições de ensino, as universidades, que darão subsídio para que esses periódicos se mantenham.
vai ser um período de transição bastante diferente, né? E aí, de novo, eu volto para a situação do Covid, né? Os restaurantes, o que aconteceram com os restaurantes? Os restaurantes iam todos falir na situação de as pessoas não poderem estar nos restaurantes. Eles começaram a trabalhar com delivery. É no momento de crise que a gente se reinventa. E os nossos periódicos vão ter que buscar novos caminhos, sim, para poder atender a essa nova demanda da ciência. Mais alguma pergunta? Alô, doutor Simar? Alô? Alô? Doutor Simar, aqui é Rodrigo, tudo bem? Oi, Rodrigo, tudo bom? Prazer em ouvi-lo. Tá, eu vou fazer uma pergunta aqui que foi feita pela Tamara. Gostaria de ouvir a opinião do professor Sigmar sobre os pré-prints no caso de artigos taxonômicos, uma vez que envolve toda a questão de regras de nomenclatura biológica. A sua pergunta é ótima, tá? E para vocês isso é uma coisa que tem que ser muito bem pensada. Eu acho que nós temos que pensar os pré-prints como uma nota prévia. Então, nos pré-prints, na hora que você está identificando uma nova espécie e você publica esta informação como pré-print, você está garantindo a paternidade desta informação. Tá? O que não quer dizer que esta informação é a que vai ser correta, porque quando você vai publicar numa revista como um artigo definitivo, os revisores podem pedir para que exista, para que ocorra a modificação nessa informação. Então, não vai mudar o processo. A única coisa é que você vai publicar antes e depois ela vai ser avaliada. Eu estou preocupado com o tempo aí, William, porque deve ter outra mesa aí. Ô, William. Olha lá, eu estou ouvindo aqui. Fica tranquilo, professor, que eu estou com dois computadores, eu tenho um e outro. Tá bom. William? Pode falar, Rodrigo. Dá tempo de fazer mais uma pergunta, porque tem uma aqui que eu acho que é uma dúvida minha também, sim, e eu acho que é de muita gente. Sim, por favor. Doutor Sigmar? Uma pergunta aqui do colega Raul Marques. Quais as medidas que já foram pensadas para eliminar o risco de avaliações tendenciosas no caso dos revisores conheçam os autores do trabalho? Bom, eu vou tentar ser breve nessa resposta, mas eu vou dizer uma coisa para vocês, que vocês têm que considerar. O mundo em que nós vivemos é um mundo muito pequeno, ele é muito circunscrito. Então, quando chega um artigo para mim, principalmente, e dentro do meu mundo, eu ainda trabalho numa área específica, que é menor ainda. Então, quando um artigo chega para eu avaliar, eu não raras vezes tenho uma ideia de que grupo está publicando aquele artigo. Então, é aquilo que eu coloquei para vocês, que é a informação do COPE. Quem se propõe a revisar um artigo, ele tem que agir com integridade, porque muitas vezes você vai ter uma ideia, não exato da pessoa, mas pelo menos que grupo publicou aquele assunto, ou da onde veio aquela informação. Então você tem que ser íntegro a não achar que a sua ciência que é a verdade, e que você tem que avaliar aquele artigo de uma maneira isenta. Eu acho que, a partir do momento que você abre, a isenção vai ser maior, porque aí não vai poder haver perseguição. E eu vou dizer para vocês que aconteceu comigo uma vez na FAPESP, que eu mandei um projeto para a FAPESP, que é a instituição, uma das instituições mais sérias de pesquisa no nosso país, e o revisor escreveu que ele estava recusando o meu projeto porque eu não merecia ser presidente da Sociedade Brasileira de Pesquisa Odontológica, que eu era na época.
Aí o que, que eu fiz? Eu levei para o Flávio Fava de Moraes, que na época era o diretor científico da FAPESP, e falei, olha, eu não quero saber quem é esse cara, mas esse cara não pode ser revisor da FAPESP. Por favor, eu não vou resubmeter o projeto, porque eu acho um absurdo que o diretor de área da FAPESP tenha deixado passar uma avaliação dessa, mas está aqui, eu estou trazendo para você rever os seus avaliadores. Os seus avaliadores têm que ser isentos. E isso é um papel do editor, verificar a isenção do avaliador, que muitas vezes você pega, tá? Eu peguei várias vezes como editor avaliadores que perseguiram um revisor, um autor, porque não concordavam, era inimigo deles. Bom, professor, eu vou encaminhar, o Rodrigo passou as perguntas aqui para mim, e eu vou encaminhar para o senhor, se o senhor puder responder com o e-mail das pessoas. Respondo a todas, sim. A quem não tiver a informação, William, eu respondo para você e você encaminha para a pessoa. Ok. Eu posso até, de repente, disponibilizar a resposta no próprio site, na área restrita, e as pessoas podem ter acesso a isso. Acho que é importante. Outra coisa, professor... Ótimo. Ciência aberta. Ciência aberta. O senhor falou que a palestra a gente poderia disponibilizar, já avisei aqui as pessoas que eu vou disponibilizar em PDF. Perfeito. Como princípio de ciência aberta, né, para as pessoas. E, mais uma vez, eu gostaria de agradecer. Eu fico sem palavras, né, até para agradecer tamanha contribuição, né, de uma instituição que vem ao longo desses anos, desde a sua criação, trazendo sempre benesses à produção científica do Brasil, como é a BEC, e o senhor sempre presente na BEC, ora como presidente, ora como membro de conselho. Eu já acompanho o senhor, eu conheci a BEC em definitivo, assim, quando eu fui em Campos de Jordão. Tive o prazer até de conversar com o senhor, mas era muita gente no coffee break. Então, eu fico muito feliz da BEC tá fomentando esse tipo de apoio a esses eventos. E esperamos, né, que em 2021, quando a gente for formatar o workshop, que deve ser presencial, né, que a BEC possa estar presente lá também, né, para dar sua contribuição para a comunidade científica. Mais uma vez, eu gostaria de... Já está aceito o convite, William. Já está aceito o convite. Tá. Pode contar comigo. Está ótimo, professor. Eu que agradeço. E agora, infelizmente, a gente poderia ter ficar a tarde toda aqui, mas infelizmente eu tenho que passar para outra palestra. O pessoal já está lá aguardando. O pessoal daqui também vai para lá. No evento físico acontece igual no evento online. Tá bom, professor? Muito obrigado e depois eu entro em contato com o senhor. Tá bom? Obrigado. Ok, obrigado, gente, pela presença, obrigado por ter me acompanhado aqui. E podem escrever, vocês têm meu e-mail, pode escrever, eu posso não responder imediatamente, mas eu respondo para todo mundo que me escreve, tá? Tá bom. Obrigado, professor. Até logo, William. Obrigado.